Beleza, galera. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer o Scratch, entender um pouco como o Scratch funciona. Depois dessa aula, um pouco, não é nem teoria, mas de apresentação do Scratch, eu quero que vocês brinquem com o site. Então entra lá no site e eu quero que vocês fiquem lá vendo todas as funcionalidades, que na próxima aula a gente vai fazer um exercício e na outra a gente vai resolver o problem set do curso. Então é isso. Então vamos lá para teoria do Scratch. Então a gente vai começar dando uma olhada um pouco como vai funcionar o curso, quais são os módulos e a gente vai logo de cara começar a programar. Tem teoria, mas eu quero que vocês entendam que programação não é um bicho de sete cabeças. Então a gente vai começar com o Scratch, que é uma linguagem criada pelo MIT, super simples para ensinar criança mesmo a programar, para mostrar para as crianças que é tranquilo. E aí a gente vai para C, arrays, algoritmos, memória, estrutura de dados, banco de dados e no final a gente termina construindo o um aplicativo web. Na minha opinião, esse é o melhor curso de programação na internet. Ele é extremamente difícil. Quem fala que programação é fácil está mentindo. Não é fácil, é difícil. Se fosse fácil, não pagaria tão bem. Oferta e demanda. É difícil, mas se você tiver o apoio certo, você vai conseguir. E a gente vai aumentando a dificuldade aos poucos. A gente vai começar com Scratch, que é super simples. E conforme as aulas vão aumentando, a dificuldade vai aumentando, mas eu estou aqui para ajudar você a aprender essa habilidade. Tem vários tutoriais fáceis, Code Academy, não sei o que, não sei o que lá, no Udemy tem curso fácil. Não é fácil. Se é fácil, está errado. Vai ser difícil, mas você vai ficar ninja. Só seguir o que eu estou falando aqui que você vai ficar bom. Vamos começar pelo Scratch. Scratch é isso daqui, então tudo que você precisa fazer é scratch.mit.edu, você vai criar uma conta em um minuto e aqui está o seu espaço de programação. Scratch é esse gatinho divertido. Vamos só explorar. Então você tem aqui todos os comandos que você vai estar usando. Esses são os blocos de programação que você vai estar usando. Aqui no meio é onde você vai escrever seu código, mas na verdade você vai arrastar seu código. Você vem aqui, vai acontecer alguma coisa e aí você vai arrastar e é aqui que você vai escrever. O resultado do que você escrever vai ser aqui à direita. Então vamos logo programar. O bloquinho mais importante no Scratch é esse daqui, ó. When green flag clicked, ou quando a bandeirinha verde for clicado. O que que você vai fazer? Vamos fazer um básico, vamos fazer o gatinho se mover 10 passos. Pronto, seu primeiro programinha. Programação é você pegar um problema difícil e fazer esse programa ficar em pedacinhos menores. E o Scratch já faz para você essa parte de transformar em coisinhas menores. Então vamos fazer agora algo um pouco mais complexo. Então a gente vai ter uma repetição. Repetições estão em toda parte em programação, então observe que os conceitos vão se repetir ao longo do curso. E a gente quer que gire, então como que a gente vai girar? É motion, que significa movimento. A gente quer que gire 15 graus, então vai ter uma repetição de 10 vezes girando 15 graus. Opa, girou. E se a gente quiser que aumente mais? A gente pode aumentar o loop. Ó, tá vendo que ele gira bem mais? Então é isso, eu não vou fazer um vídeo longo. O que eu quero que vocês façam ao final desse vídeo é cria sua conta e brinca com o Scratch. Outra coisa interessante é que você pode adicionar personagens. Você vem aqui, eu posso adicionar o jogador de basquete aqui. Ele vai adicionar se meu computador ajudar. Eu posso vir aqui e adicionar eu adicionei um urso, e aqui eu posso mudar o meu backdrop. Vamos colocar no Rio de Janeiro. Todos no Rio de Janeiro. E aí a gente vai ver no próximo vídeo a gente já vai fazer um joguinho mais complexo. Então, o nosso projeto, no final do CS50, você tem uma aula. Eu tô pulando toda a teoria, só te ensinando o que importa. A gente vai logo pro projeto, e no projeto a gente vai fazer um joguinho de futebol. O que que eu quero que vocês façam? Ó, aqui vai ser o joguinho de futebol, vou explicar para vocês como funciona, como você submete para ser avaliado, porque eles têm um sistema de avaliação para ver se você passou todos os requerimentos, mas a gente vai construir o seu conhecimento junto. No próximo vídeo a gente vai construir uns joguinhos mais complexos. Aí eu vou querer que você tente fazer o joguinho de futebol e aí eu vou explicar a resolução do exercício. Fechou? Então,
Vai lá, abre agora o Scratch, não tem preguiça, você consegue aprender programação. Segue o canal, dá o joinha e é nóis.